Boa noite, amigos da Checkpoint TV. Estamos começando mais uma transmissão para você. Agora, né, direto do circuito virtual de Curitiba. É o anel externo aí de Curitiba, na sétima etapa da Fenix Race League, aqui ao vivo com o Game Stock Car para você, definitivamente a partir deste momento. Estamos aí nos instantes finais do treino classificatório. Nuno Silva na primeira posição, Thiago Scarpetta é o segundo, na terceira Eric, quarto Hermano Rodrigues, Hermano Silva, estou confundindo com o nome aqui do circuito, quinta posição Bruno Barbugli, sexta posição Ítalo Ribeiro, sétimo Carlos Pé de Chinelo, oitavo Alexandre Salles, nona posição Lucas Scarpetta e a décima posição Marcos Moraes. Esses aí são os 10 primeiros colocados de 27 pilotos na pista, hein? Pedimos aí uma certa desculpa, né, para você que está na sintonia da Checkpoint TV. Tivemos aí um pequeno atraso no início da transmissão. Teve uma atualização do Car 7 aí, eu acabei me confundindo aqui, não fiz. E tivemos que fazer aí meio que de última hora. Mas acredito que agora estará tudo ok aí para você. E outro detalhe muito legal aí da gente estar falando, muito importante, né? Estamos retornando hoje aí as transmissões do Game Stock Car. Ele é um jogo um pouco mais pesado e como a gente já está aí trabalhando com imagens em HD e tudo mais, pode ser aí que venha pesar um pouco mais a nossa máquina. Então hoje será mais uma transmissão teste, né, do Game Stock Car, para ver se a configuração que eu fiz nele vai ficar legal aí para as próximas transmissões. Mas você vai acompanhar aí em definitivo todas as emoções desta etapa que irá iniciar dentro de alguns instantes. Teremos aí uma corrida de 30 minutos de duração e você estará acompanhando aí todas essas emoções. Temos junto comigo aqui o Fábio, né? Ele que é diretor aí da Liga Fenix Race League. Boa noite, Fábio. Fábio deve estar dando alguma instrução lá para os pilotos. Boa noite, Fábio. Boa noite. Boa noite, amigos do automobilismo virtual. É um grande e enorme prazer estar junto com vocês aqui nesse evento, juntamente com a Checkpoint. E esperamos aqui que seja realmente uma grande corrida, né? Porque temos grandes pilotos aqui na liga. E é isso aí, René. Agora é com você, tá? Muito obrigado. Valeu. Estamos aí já iniciando com o grid de largada. Foi dada a largada, inicia a sétima etapa para você ao vivo a partir desse instante. Vamos lá, a primeira curva aí do circuito virtual de Curitiba. Tanto faz qual é, se é o anel externo ou não. É bem complicada porque ela já vem num S e a gente está vendo aí já confusão ali atrás. Hein? Já tem carro passando reto, olha só a confusão. Vamos ver aqui se temos mais algum incidente, já mais incidente ali na frente. Grid lotado, curva complicada, resultado incidente na primeira curva. Não tem jeito, isso aí já é de sabedoria dos amantes do automobilismo virtual. Enquanto isso, o Eric vai assumindo a liderança da prova, segunda posição de Nuno Silva. Eles dando sequência aí, já tem piloto passando reto ali, hein? Deixa eu ver se eu consigo buscar o nome do piloto, não consegui. Deixa eu ver na telemetria aqui se eu descubro. Parece Walker Nunes. Walker Nunes ali ficando para trás na primeira volta. Segunda volta aí a gente acompanhando. Vou parar mais uma vez a câmera aqui. Mais carros se tocando ali na entrada do S. Carros espalhando pedaço de carro para todos os lados aí. É, realmente a direção de bola vai ter muito trabalho. Realmente um incidente muito forte aí na primeira curva, complicado, né? Já temos aí alguns carros ficando para trás, mas se tratando aí de uma primeira curva complicada como essa, já é de se esperar aí assim, um rosto total, né? Mas com certeza aí a direção de prova vai ter que tomar
muita precaução aí em verificar os acontecimentos e dar aí as devidas punições. Câmera fixa para você. Vamos parar aqui, vamos pegar essa câmera aqui para você ver a passagem de todos os pilotos. Tem carro espalhando aqui, mais um corte ali. Praticamente aí todos os pilotos passando ali na primeira curva, né? Já estamos aí na segunda volta da prova. Teremos 30 minutos dessa bateria, né? Uma corrida de 30 minutos. Vem na primeira posição Nuno Silva, o segundo colocado Eric. Terceira posição Lucas Scarpetta. Na quarta posição Walter Carvalho Júnior. Quinto Ítalo Ribeiro. Sexto Felipe Uehara. Na sétima posição Thiago Scarpetta. Oitavo Jean Silva. Nona posição Marcos Moraes. E a décima posição Johnny. Temos 24 pilotos na pista nesse instante. Bom, Rony, direção de prova acabou de dar uma penalização aqui, um stop and go para o Léo Cabral. Realmente ele foi o responsável por todo aquele tumulto que teve na primeira curva. Você está acompanhando aí mais uma vez passagem de todos os pilotos, pedaço de carro voando ali, mais alguns toques acontecendo aí. Você acompanhando aí todas as emoções da sétima etapa da Fênix Race League. Eu esqueci de falar aí no início das transmissões, né? Envie aí o link da Checkpoint TV para os seus amigos, www.checkpointtv.com.br. Você pode aí também participar da nossa transmissão enviando a sua mensagem. Abaixo do player da transmissão tem o link escrito, clique aqui, envie lá a sua mensagem, eu leio ao vivo daqui a pouquinho para você. Briga aí pela liderança da prova, hein? Olha só, primeiro, segundo e terceiro colocado bem próximo, a briga ficando mais ali para a segunda posição. Olha o toque entre os dois pilotos, Nuno Silva e Lucas Scarpetta. O Lucas vem tentando assumir a segunda posição. O Nuno Silva vem se defendendo muito bem ali. Alguns toques acontecendo, mas a briga tá boa. E o Nuno vem para cima do Eric nesse instante, hein? Já mostrou o carro de lado, vem no vácuo ali, vai tentar ultrapassagem por fora. Primeira perna aí favorecendo ao Eric, a segunda perna vai ficando mais para o Nuno. E olha aqui o Lucas, Scarpetta sumiu da tela para mim, hein? Será que ele caiu? Ainda não mostrou para mim como queda dele, mas ele sumiu da tela. É, realmente espero que ele não tenha caído, porque realmente vai ser um pega daqueles, porque são pilotos realmente muito rápidos. E vem lado a lado já o primeiro e segundo colocado. Vem o Nuno Silva para cima do Eric, já voltou para trás ali buscando o vácuo, vai tentar por dentro na entrada da curva. Já vem ali mostrando o carro, mas o Eric tem mais carro e consegue se manter na liderança em mais esta volta, hein? Estamos aí, não está mostrando para mim aqui o número de voltas. Eu estou usando aqui a telemetria do R-Factor, ela funciona no volta Stock Car, mas temos alguns bugs aí, mas está aí o Fábio avisando que é a volta de número 6. Então estamos aí ainda com a briga pela primeira posição. Bom, deixa eu ver lá para trás. Olha só. Terceiro, quarto, quinto e sexto. Não, na verdade é quarta, quinta, sexta e sétima posição. Muito próximos aí. Vou colocar a câmera do carro número 5 aqui na posição. Temos aí Felipe Uehara ao quarto, Ítalo Ribeiro, quinta posição, vem mergulhando, Ítalo vem junto ali o Felipe Uehara. Consegue a ultrapassagem os dois pilotos. Vamos buscar a sexta posição aqui para você, porque vem para cima novamente o Felipe Uehara de Walter Carvalho Júnior. Muito boas brigas aqui para você na tela da Checkpoint TV, esta que é a sétima etapa da Fênix Race League aí estreando hoje na tela da Checkpoint TV, hein? E olha a briga acontecendo novamente. Nuno Silva assumindo a liderança lá na frente. Já dá um porta com porta os dois pilotos. E vem para subir a quinta posição o Felipe Uehara.
Não, é o Walter Carvalho que assume a quinta posição. Vamos confirmar aqui. Opa, alguém rodou lá atrás, a culpa da vitória, o Rony. Tô tentando buscar aqui, tem piloto. Nossa, olha a posição que o piloto ficou lá, hein. Eu programei o zoom aqui, mas não deu o zoom. Vamos ver se eu consigo pegar o nome do piloto aqui. É o Cabral, hein. É, realmente ali é uma curva que o piloto tenta tirar um pouco a mais do limite, né? E às vezes acaba excedendo esse limite e passando roda na grama, e isso aí acontece muito fácil nessa curva. Felipe Uehara vem aí novamente para cima do Ítalo Ribeiro, brigando pela quarta posição da prova. Você está acompanhando. É, o Felipe Uehara. Diga. Felipe Uehara que comentou aí, ó, em algumas alguns dias antes dessa etapa, que está para vir para cima de todos os pilotos da ponta do campeonato, que ele quer disputar o título, até ele quer ser campeão, na verdade, mas vai ser difícil, hein? E aí o nível aí está difícil demais, mas vamos ver. Mas ele vem para cima do Ítalo ali, mostra o carro de lado, o Ítalo consegue assumir novamente aí a posição de quarta posição. Você acompanha quarto, quinto, sexto colocado aí, vem o Thiago Scarpetta logo atrás. E logo atrás lá vem a sétima e oitava posição de Ian Silva e Marcos Moraes também brigando por posição. Vamos pegar o que faz o seguinte, o Felipe é o quinto colocado. O board aí com o Felipe Uehara para você acompanhar todas as emoções aí dessa etapa. É, lembrando que o Felipe Uehara, para quem não sabe o regulamento do Fênix Race League, ele ganhou a última etapa e ele está correndo com 100 kg de lastro, tá? Primeiro colocado da etapa passada, vem com a etapa seguinte com 100 kg. Então ele está com 100 kg de lastro. Tá aí a informação que o Felipe Uehara vem com 100 kg de lastro. Ele foi o vitorioso aí da etapa passada. Vem ali sofrendo pressão do Thiago Scarpetta e tentando botar pressão para cima do Ítalo Ribeiro. É, Ítalo Ribeiro, que é um piloto também muito rápido nessa pista, né? Bom, pelo quali vocês já viram que a diferença é muito mínima, é briga de décimos, né? E aí dá nisso daí, piloto um colado no outro e fica essa corrida aí bem disputada. Embora não seja um circuito com muitas curvas. Bom, vamos ver aqui na nossa telemetria se temos mais briga acontecendo. Bom, briga que não falta nessa etapa. A informação é que o Christian Paris vem voltando do seu pit stop. Precisaria de umas 10 câmeras para mostrar todas as brigas que estão acontecendo nesse instante. Muita briga realmente aí para todos os lados. Deixa eu pegar uma briga diferente aqui. Vamos voltar lá na liderança, vamos dar uma olhada. Opa, é uma briga boa aí, Felipe e envolvendo Thiago Scarpetta, Felipe e Ítalo Ribeiro. Uau, Rony. A briga continua pegando ali. Quarta, quinta e sexta posição, você está acompanhando aí. Olha só, o Felipe assumindo a quarta posição da prova, hein? Na verdade foi o Thiago Scarpetta, minha telemetria não tinha atualizado aqui ainda. O Felipe ficando com a quinta posição e o Ítalo acabou de cair para a sexta posição da prova. Lá atrás também temos excelentes, né? Temos pegas excelentes também. Depois, se o Rony puder mostrar lá atrás, lá, o Bob Sam na 22ª posição também. Tá brigando com o Hercules, acabou de fazer uma grande ultrapassagem ali, mano. Bacana, viu? Estamos aí mostrando para você, temos 25 pilotos na pista, grid cheio na noite de hoje. Temos briga, olha, Léo, primeiro, 20ª, deixa eu ver aqui, a 23ª posição, 24ª. 24ª posição, a gente tem aí o piloto Ricardo e também o Hermano Silva, os dois brigando aí por posição, hein? É muitas brigas acontecendo. É só pra gente se antenar aí com a regra do campeonato. É obrigatório pit stop,
combustível não dá? Tem que fazer mesmo obrigatoriamente o pit stop? Como que é aí? Conta um pouquinho pra gente, Fábio. Bom, a regra não tem obrigatório, né? Porque infelizmente, simplesmente não dá, não é obrigatório, mas infelizmente é impossível completar a prova sem parar no box, né? Não pelo pneu, tá? Infelizmente não tem como. Eu acredito que dentro de alguns minutos os pilotos já vão ser obrigados a fazer a parada, né? Nós estamos com 12 de 30, mais ou menos entre 14 e 15 minutos vão ser obrigados a fazer a primeira parada e aí uma parada só até o final. Aí você está acompanhando o piloto. Temos piloto, acho que na pista aí com o motor estourado, né, Rony? Acho que... Olha, só se for o Ítalo. É o Ítalo Ribeiro. Acaba de abandonar o Ítalo aí, provavelmente seja ele, hein? Realmente é uma pista fácil, mas o pessoal acaba excedendo, né, aquele limite que a gente acabou de falar um tempo atrás, só que nesse caso é freado. O pessoal vem no push na hora de reduzir, talvez para não bater no carro da frente, acaba reduzindo de uma maneira muito, muito brusca e acaba tirando o giro do motor e estourando. Essa é a realidade, né? Só tem que ser mais... Freio um pouco antes do push, né? E olha só, deixa só atualizar minha telemetria, Jean Silva acaba de ganhar duas posições aí. Deixa só eu confirmar aqui. Na verdade, foi o Walter Carvalho Júnior, ainda estou me familiarizando com a galera. Ele tinha ganhado duas posições e volta lá para a oitava posição. Mas o Jean Silva caiu para a sétima. Nossa, eu tô meio... Deixa eu só confirmar novamente aqui. Olha, vou ver se eu consigo te ajudar. Sexta posição, Marcos Moraes. Eu acho que foi o Marcos. Não, tinha sido o Jean Silva realmente. Tinha ganhado duas posições, mas ele acaba de perder novamente. Tivemos ali na frente o Felipe Errara na quarta posição. Thiago Scarpetta na quinta, entrando para os boxes nesse instante. O Marcos Moraes é o sexto, o sétimo, Walter Carvalho. E o oitavo, o Jean Silva. É que tá tendo tanta mudança de posição que na hora que eu vou falar, a posição já muda novamente. Isso aí dá uma certa confusão. Eric no box. Estamos acompanhando aí, temos quatro pilotos nos boxes nesse instante. Vem entrando também aí o líder da etapa, Nuno Silva, para fazer sua parada. Segundo colocado aí, o Lucas Scarpetta vem passando... Não, vem entrando também. Vem Lucas Scarpetta também para fazer sua parada. Felipe Errara, terceiro colocado, também entrando para fazer pit stop. Praticamente os líderes todos aí entrando para fazer parada, hein? Vamos acompanhar. Vamos ver se eu consigo uma câmera aqui para a gente pegar toda essa galera aí fazendo sua parada, hein? Rony, só de comentar, né, eu comentei do Eric no box, porque o Eric, ele é o piloto, vamos dizer assim, que todo mundo está indo à caça, né, ele é o líder do campeonato, então ele é realmente o piloto que mais, assim, digamos, tem rival no grid, né. Ele é o alvo. E a galera aí tá voltando, vamos esperar aí o pessoal retornar à pista pra gente dar aí a posição de todo mundo. Olha, tem carros batendo ali no grid. Vem voltando o Nuno Silva na primeira posição. Olha, o A Santos, né? André Santos, qual que é o nome do piloto? Adrian Santos. Adrian Santos, tem piloto lá nos boxes se confundindo todo para tentar fazer. Olha só, infelizmente eu não consegui o zoom aqui, mas você viu que é piloto Lima. Todo enrolado ali nos boxes para você. Bom, olha, o Adrian Santos está marcando para mim na primeira posição, está marcando que ele está na pista, só que está mostrando ele lá nos boxes, hein? Na verdade ele vem para mim nesse instante. É porque ele é da mesma equipe do Weber Lima, que estava na volta passada no box. Como eles são do mesmo grupo, entendeu? Tinha um Essa piloto, tem que... tinha
tinha um piloto dando ré ali nos boxes, acabou sendo acertado. Não viu o nome do piloto. Deixa pode capturar esse trem pra gente? Vou tentar buscar, cara. Vamos ver se eu consigo buscar uma câmera aqui. Esta câmera aqui. Eu acho que foi o Walker Nunes, viu? Ele até desistiu. Eu acho que ele deve ter tomado penalização, né? Provavelmente pelo próprio jogo. O simulador deve ter, provavelmente, ele mesmo deve ter dado a punição e ele acabou desistindo. Olha ali, ó. Tá vem voltando. E acabou sendo acertado pelo C. Costa ali. Não aparece o nome do piloto. Foi o Walker Nunes. É, infelizmente não consegui buscar o nome do piloto. Mas tivemos aí esse enrosco nos boxes aí. Bom, vamos mostrar para você aí as posições dos pilotos. Cara, ele não me dá as agendas aqui. Faz tempo que eu não faço transmissão do Game Stock Car, mas ele me dá essa posição aqui. Olha só, o Nuno Silva na primeira posição, Felipe Uehara é o segundo, Lucas Scarpetta na terceira posição, quarta posição assumindo Thiago Scarpetta, quinto Eric, sexta posição Walter Carvalho Júnior, sétima posição Johnny, oitavo colocado Jean Silva, nona posição Bruno Barbugli. E na décima posição, o Leandro Salles. Esses aí são os 10 primeiros colocados da etapa da noite de hoje. Olha, temos briga aí pela segunda posição da prova, hein? Lucas e o Felipe Uehara vem na segunda posição. Lucas Scarpetta vem na terceira posição. E você está acompanhando tudo ao vivo na tela da Checkpoint TV. É, o Lucas Scarpetta é realmente um piloto muito rápido. A única coisa que deixa ele um pouco prejudicado foram algumas penalizações que ele acabou levando, né, até o campeonato. Porque se não fosse penalizações, com certeza ele estaria melhor colocado na tabela geral. Bom, vamos aproveitar um pouquinho aí. Vamos falar um pouquinho sobre a Liga, Fábio. Fique à vontade aí, comente sobre a Liga, divulgue o site, o canal é seu. Ah, muito obrigado pelo espaço. Para quem não conhece a Fênix Race League, né, nós começamos assim, vamos dizer, no GSC como liga, iniciamos mais ou menos meados de outubro do ano passado, e campeonato iniciamos em março, com 12 etapas, né, 12 etapas, vamos finalizar em agosto, vamos fazer a série Light, provavelmente o mês que vem, então quem quiser fazer inscrição já para a série Light ou A, basta acessar o site www.fenixraceleague.com, né? E lá você faz o seu cadastro. Vale lembrar, galera, aí que eu vou deixar, eu acho que eu já até coloquei no site da Checkpoint, se eu não coloquei, depois eu vou colocar lá o endereço certinho do site da Fenix Race League, mas se escreve PHOE, né? Fenix, vamos dizer no português. Fenix Racing League, né? Isto. É ponto com, né? Obrigado. Isso, ponto com. Muito obrigado pela ajuda, né? Eu esqueci de falar que é com PH, gente. Ah, tranquilo. É sempre bom a gente dar essas dicas aí. Não é querendo falar, mas às vezes a pessoa não consegue distinguir, né? Então a gente fala aí geralmente como se escreve realmente, igual uma outra liga que a gente transmitia e que a gente sempre falava o jeito brasileirado de se falar. Mas tá aí, você continua acompanhando as brigas aí, essa briga aí é pela segunda posição, hein? Tá na tela pra você, Felipe Uehara se defendendo do Lucas Scarpetta. O Lucas não dá aí,
distância para o Felipe e a gente vai aqui de carona para o Lucas. Olha só, ele vem buscando o vácuo, vai ficando pelo lado de fora. Vamos ver na hora da freada quem vai conseguir essa posição. Vem para defender a posição ali, o Felipe consegue se manter em segundo lugar. Vamos voltar novamente aí de carona com o Lucas, ele que vem ali tentando de tudo para assumir a segunda posição. É, o Lucas só apenas acrescentando, ele também tem lastro, tá? Ele chegou em terceiro na etapa passada, são 100 quilos para o primeiro, 75 para o segundo e 50 para o terceiro, portanto, Lucas Scarpetta tem 50 quilos de lastro. Tá aí para você as informações sobre a Fenix Race League. É sempre bom lembrar você que está chegando hoje nas transmissões da Checkpoint TV, né? Primeira transmissão aí da Fenix Race League. Depois de um bom tanto de tempo aí, a gente ficou sem transmitir o Game Stock Car. A gente está voltando hoje. Amanhã, provavelmente, porque a gente já teve uma transmissão anterior, estamos nos transmitindo agora e depois teremos a terceira transmissão da noite. Então, provavelmente amanhã, no fim da tarde, esses três VTs estarão no nosso canal do YouTube. Basta você digitar lá no YouTube TV Checkpoint, né? Você vai encontrar o nosso canal. Eu sempre peço para você dar aquela se inscreve lá em cima no nosso canal, dá um joinha nos nossos vídeos, compartilhe, comente, tudo isso aí é bom para ajudar a parceria Checkpoint TV e YouTube a crescer, né? Quem sabe aí um dia a gente conseguir as transmissões ao vivo lá no YouTube. A Checkpoint, vocês estão chegando hoje no canal da Checkpoint. Como desde quando foi criada a Checkpoint, sempre é pioneira nas ideias lançadas em transmissão online, tanto principalmente no automobilismo virtual. E lógico, depois que a Checkpoint lança, todas as outras TVs vêm no vácuo, né? Mas eles estão no vácuo, a gente está na frente, eles estão no vácuo, por isso que a gente chega sempre na frente. Mas a gente pede para você aí dar essa força para a gente crescer cada vez mais e, lógico, levar junto o nome do automobilismo virtual, ok? O nosso VT amanhã estará disponível em HD, tá? A nossa transmissão hoje, durante toda a tarde, eu fiz testes de transmissão em HD, mas ainda eu preferi transmitir do jeito convencional. Mas amanhã o nosso VT está lá em HD, som e áudio em HD, no nosso canal do Checkpoint TV lá no YouTube. É só você procurar TV Checkpoint e também, olha, toque ali na pista, hein? Toque na pista, teve piloto ficando para trás, eu acho que tá tomando volta. E áudio e vídeo HD. Beleza, galera? Vamos voltar para a pista, depois eu dou mais dica para vocês. Bom, restando apenas 5 minutos para o término da etapa. Nuno Silva, vou mostrar a galera aqui, olha. Mostrando para mim Nuno Silva nos boxes ali. Eita! Felipe Uehara na segunda posição, vem sofrendo pressão aí, olha. Faz muito tempo que essa pressão continua, hein? É o Lucas Scarpetta ali que não deixa o Felipe Uehara nem um segundo sossegado. Já vem mostrando por dentro da curva. Vai ficando por dentro, vem freando mais tarde, segura a posição, ganha a posição aí o piloto Felipe Uehara. Belíssima manobra para você ao vivo na tela da Checkpoint. Briga continua aí pela segunda posição da prova. Lá na frente, o Nuno Silva vai se mantendo, hein? O Nuno Silva vai se mantendo, tem uma boa diferença entre o Nuno Silva e o segundo colocado. Eu não consigo a telemetria do Nuno Silva, mas ele vai se mantendo na primeira posição. Segunda posição está em briga aí na tela para você. Não acabou essa briga ainda, hein? E lá atrás, na sétima, o Vanessa, me permite, tem um pega bom também, entre a oitava e sétima posição. Sétima posição, Bruno Barbugli. Na oitava posição, Jean Silva. E vem se aproximando ali também o Marcos Moraes, hein? Sétima, oitava e nona posição. Estamos na volta de número, Fábio. Volta de número 30, faltando 4 minutos para o fim da corrida. Parece que o Uehara passou o Eric também. O que aconteceu ali? Vamos ver. Deixa eu tentar buscar aqui. A briga continua feia ali. O Uehara, o Eric. O Uehara assume novamente a segunda posição. O Eric vem na terceira.
Não, na verdade. O Eric vem chegando, hein? Na verdade, o Eric é o quarto. O Errara é o segundo. O Lucas Scarpetta é o terceiro. O Errara vem por dentro da curva aí. O Lucas vem por fora. Vamos ver aí o que, que vai acontecer nessa briga. O Errara. Não, na verdade, olha. O Errara é o carro em amarelo ali, né? Vamos só confirmar. É em branco. Amarelo é o Lucas Scarpetta. Lucas Scarpetta. Na segunda posição é o Errara. Então foi realmente o Errara que conseguiu se manter na posição. Mas o Lucas vem botando de lado novamente por dentro da curva. Lado a lado os dois pilotos na entrada da curva. Vai para assumir aí a segunda posição. Lucas Scarpetta assume a segunda posição. A briga continua pela segunda posição. Enquanto isso, na liderança da prova, Bruno Silva vai cada vez mais ficando distante dessa briga, hein? Thiago Scarpetta na quarta posição. O Eric é o quinto. Walter Carvalho Júnior é o sexto. Sétimo, Bruno Barbugli. Na oitava, Jean Silva. Nona posição, Marcos Moraes. E a décima posição, o Leandro Salles. Você está acompanhando aí a estreia da Liga Fênix Racing League aqui na Checkpoint TV, hein? Muito boa essa etapa, disputadíssima. Infelizmente aí, olha, não dá pra gente mostrar todas as disputas. Vê aí, ó, sétima posição tem disputa. Temos muitas disputas acontecendo. Se você quer ver outra disputa acontecendo, olha a 12ª posição. 12ª e 13ª posição bem próximos também. Vamos ver mais briga aqui. Ali deu uma distanciada. Eu ia mostrar a 19ª posição, mas acabaram de dar uma distanciada. Mas a 14ª posição também. A 15ª, na verdade, olha só. 15ª, 16ª e 17ª posição. Estão bem próximos aqui, mostrando na tela para você. Lá na 18ª, 19ª e 20ª posição também tem briga, hein? É, Rony, punição pro Lucas Scarpetta. Punição? Sim. Não pode mudar a trajetória mais uma linha. E esse é o regulamento da Fênix. Por isso então ele foi preso. Tá, então Lucas Scarpetta é drive-thru, vai ter que passar pelos boxes. Top and go. Stop and go pro Lucas Scarpetta aí. Ele que já vem para pagar a punição. Já tem mais piloto entrando para fazer pit stop ali, hein? Mais dois pilotos aí entrando para fazer sua parada. Câmera fixa para você pagando punição ali. Olha, cronômetro zerado. Cronômetro zerado. Já terminou a prova. Eu perdi o fim da prova aqui. Bruno Silva na primeira posição vence a prova. Felipe Errara Cruz em segundo. Apesar aí da punição, Walter Carvalho vai ficando na terceira. O Eric quarto. Lucas Scarpetta vai ficando na quinta posição. Sexto colocado é o Bruno Barbugli. Sétima posição aí para o Jean Silva. Oitavo, Thiago Scarpetta. A nona posição é do piloto Marcos Moraes. E o décimo colocado aí, Leandro Salles. Esses aí são os 10 primeiros colocados. Eu vou colocar o tema da vitória agora aqui para você. E já voltamos.
buscar aqui a terceira posição, Walter Carvalho. Walter, boa noite para você. Cadê o Walter? Walter não está na nossa sala. Tá sim. Agora sim. Oi, tô aqui. Walter Carvalho, boa noite para você. Rápida entrevista, temos outra transmissão daqui a pouquinho. Conte um pouco sobre a sua corrida. Parabéns pela terceira posição. Boa noite. Boa noite. Eu nem entendi direito, eu estava em quarto, até acho que a última volta. O Eric deve ter acontecido algum imprevisto aí, alguma coisa, e acabou caindo no colo aí. Foi legal, foi bacana, deu para se divertir bastante. Tá certo, então. Obrigado aí, desculpa pela rápida entrevista. Temos outra transmissão daqui a pouquinho. Então vamos para a segunda posição, Felipe Uehara. Uma pergunta antes, você é irmão do Yoichi Uehara? Boa noite, parabéns pela segunda posição. Boa noite, não sou irmão dele, obrigado pelos parabéns aí. A corrida foi boa, independente de eu estar com 100 kg de lastro aí, eu consegui fazer uma corrida muito boa por estar com 100 kg de lastro, por ter ganho a outra corrida. Mas vamos aí, vamos pra cima e vamos pra próxima. Tá certo então, parabéns mais uma vez aí pela segunda posição. Vamos convidar agora o primeiro colocado, vencedor da noite de hoje aí, Nuno Silva, parabéns pela vitória. Conte um pouco aí sobre a sua corrida de hoje, fique à vontade. Desculpa. Ok, então, o Nuno aí infelizmente não... Ele não, ele tem problemas, ele é surdo e mudo, então ele não vai dar aí a sua entrevista. Mas de repente aí, na próxima transmissão a gente já pode instruir ele a deixar a mensagem escrita aqui pra gente. A gente com certeza vai ler a mensagem, tendo em vista que ele aí tem necessidades especiais. Mas mais uma vez aí, parabéns, Nuno Silva aí. Apesar, você vê aí, vamos dizer a verdade, apesar de todo o problema pessoal, é um ótimo piloto e acabou aí vencendo praticamente de ponta a ponta a nossa corrida de hoje. Bom, Fábio, suas considerações finais sobre a corrida de hoje, fique à vontade. Bom, agradeço aí a todos, né, que fizeram uma grande corrida aí, o pelotão da frente de trás, independente do incidente, que incidente toda corrida tem, então depois cada um paga aí o que fez, isso aí natural, e parabenizar a corrida de todos mais uma vez, e também não posso esquecer do nosso patrocinador, da Soromix e a Thundercart, tá, que apoiam aqui o nosso evento e todos os pilotos também, e é isso daí, Rony, muito obrigado aí pelo espaço. Tá certo então, galera, a Checkpoint TV que agradece a Fênix Racing League aí pela confiança no nosso trabalho. A gente vai encerrando mais essa transmissão por aqui. Voltamos daqui a pouquinho com mais uma transmissão ao vivo para você. Não se desconecte do nosso canal. Mais uma vez, sempre agradecendo você aí pela audiência, pela paciência. Retornamos em breve, se Deus quiser, na próxima transmissão e como sempre, ele há de querer. Valeu, galera. Forte abraço. Até lá. Tchau, tchau. Fui! Porra, mano.